Fala galera, tudo certo com vocês? Eu espero que bem. Bom, o vídeo de hoje é uma continuação da minha saga de aprender o modo manual no Avato. Como vocês fizeram ver na primeira tentativa, já tive um pequeno acidente. Eu esqueci de esperar o satélite, pegar o satélite. E aí o vento acabou jogando o drone pro lado. Mas nada demais, não. Vamos lá. Ah, essa parte aqui, eu tava só testando, né? Já tava no modo manual. Aí eu, nesse momento, eu usei o botão do pânico. Porque na hora que eu fui fazer a curva, eu senti que o vento tava jogando um pouco pro lado e eu ia acabar me acidentando. Então eu apertei o botão do pânico, né, aquele pause, me estabeleci e coloquei de volta o manual, né? Subi um pouquinho, peguei um pouquinho de altura e segui no modo manual já pra começar. Então galera, esse vídeo vai ser mais uma explicaçãozinha mesmo do meu segundo voo. É o meu segundo, meu primeiro, infelizmente, eu caí uma altura pouca, eu não tive danos no drone, mas eu caí. E aí eu criei mais coragem, treino, muito treino de simulador. E esse é o resultado aí da minha segunda tentativa, né? E essa estabilização, só para deixar claro, essa estabilização eu fiz no Giroflow. Eu não usei a estabilização do drone, a Rocksteady, nem a outra, eu esqueci o nome agora. Mas não sei ainda mexer direito no Giroflow, tô aprendendo. Esse foi o meu primeiro vídeo, se eu não me engano, que eu faço com o Giroflow. Minha experiência tem sido muito boa com esse drone. É um vício mesmo, você já quer voar de novo, agora dá muito medo, tem uma sensação que vai cair a qualquer momento, porque de fato o drone fica solto, né? O drone fica solto na sua mão. Você tem o total controle do drone. Não é que nem os drones convencionais que eu já estava acostumado a pilotar. Mas o vídeo aí fala por si só, né? É um local controlado, cai na grama, na terra, né? Mas com toda a cautela, só o vento estava atrapalhando muito mesmo. Aí nesse momento eu estava fazendo a curva, que é muito difícil mesmo. Eu passei por essa, acho que é essa parte aí agora, passei por essa parte, eu nem tinha visto o filme, eu tava passando aqui o vídeo. Mas faz parte do FPV, adrenalina, né? Aventura. Tô aprendendo, espero trazer mais conteúdo desse tipo de drone pra galera. Eu consumo muito vídeo no YouTube para poder aprender e chegar a esse nível. Eu espero evoluir mais mesmo. Porque é um mundo totalmente diferente. Totalmente diferente, um universo totalmente diferente do convencional, né? Confere aí esses vídeos aí. Foi nesse momento aí também tive um pequeno acidentezinho. Passei muito próximo aí, foi nesse aí. Passei muito próximo da planta e aí um galho, os galhos tocou no drone, tanto que o drone não chegou a cair, foi só um galho mas tá bom. E aí quando passou por esse galho, o drone automaticamente voltou para o modo normal. Aí como eu queria olhar para ver se tinha acontecido alguma coisa, eu falei, vou aproveitar, vou pousar logo. Aí eu pousei o drone, adianto que não teve nada, só ficou com os galhozinhos presos assim. Bom galera, terceira tentativa. Nessa tentativa aí, você vê que a bateria já estava 50%, eu tinha ciência disso.
Sabia que ia poder voar pouco, né? Mas com certeza dessa vez eu já estava muito mais confiante, né? Das dificuldades e tal. Mais confiante na forma da pilotagem, né? Não é a mesma coisa. E já estava me arriscando um pouquinho mais e tal. É claro, eu não fiz nenhuma manobra, não me arrisquei demais e tal. Prometo que nas próximas irei fazer isso. Também eu quero ver se nos próximos vídeos eu faço um teste de estabilização usando o próprio drone, que aí nesse vídeo eu coloquei no modo wide e sem estabilização nenhuma. E aí depois passei no Giroflow para estabilizar, mas a gente tem que testar todos os modos para ver qual que fica melhor, né? E aí eu tô pensando em fazer isso nos próximos vídeos para testar, ver qual é o melhor. Mas e também se arriscar um pouco mais, fazer umas manobras já, alguma coisa mais simples, só para sentir a dificuldade, né? Mas confesso que mesmo já um pouco melhor, ainda é muito difícil, ainda dá aquele frio na barriga, ainda dá aquele medo, né? Perder o equipamento, sei lá, causar um acidente, alguma coisa do tipo. Mas fiquem aí com o final do vídeo aí. Não deixe de ver até o final, certo? Curta, compartilha. Se tiver que dar uma dica, alguma coisa, eu tô aqui aberto para aprender mesmo. Não sou nenhum expert em nada. Tô aprendendo bem no início ainda, certo? Quero muito aprender e chegar no nível da galera aí que faz aqueles takes no meio do povo e tal, sem medo nenhum. Mas é isso. Valeu, galera. Fui. Muito obrigado. Se inscreve no canal. Valeu. Had a real late night, woke up with my head spinning out in Nashville. It's been mad real. I need sunglasses, I need Advil. I like fake boobs and my cash real. I like first place, you're in last still. Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Sent pros been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down. So what? This is my lifestyle. Look, pocket rocket in my pocket. Please don't make me pop it. All these boys just wanna cop it. Decide to the